Olá, amigos, muito bom dia a todos. Sexta-feira, dia 26 de novembro de 2021, e nós estamos abrindo mais uma edição do AgroLink News. O programa de hoje conta com muitas atrações e notícias, é claro, para você ficar por dentro de tudo o que acontece no agronegócio. Tem reportagens, entrevista, previsão do tempo, atualizações dos indicadores agrícolas e também os destaques do portal AgroLink. Acessando o nosso site agrolink.com.br, você vai saber que os Estados Unidos registraram um caso de gripe aviária, colocando a pecuária da superpotência agrícola em alerta. Na Rússia, o gigante europeu atualizou a lista de frigoríficos habilitados para receber a carne brasileira. Foram liberadas 12 plantas que estavam suspensas desde 2017. Aqui no Brasil, boas notícias também chegam de Santa Catarina. A primeira safra de feijão já supera as expectativas. O resultado será reflexo do aumento esperado de 30% na produtividade média das lavouras catarinenses. No Rio Grande do Norte, a Expofrut 2021 espera movimentar mais de 60 milhões de reais. Também vamos saber quais foram os impactos da passagem de um ciclone na região sul do Brasil. Estes e outros destaques estão todos lá em agrolink.com.br. E hoje nós vamos abrir o programa falando sobre a força do agro em Goiás. A produção de grãos no estado deve crescer mais de 20%. Do portal AgroLink, a repórter Elisa Malicheschi nos traz mais detalhes. Muito bom dia. Bom dia, Rivas. A produção de grãos no estado de Goiás deve chegar a quase 29 milhões de toneladas na próxima safra. A expectativa divulgada pela Conab representa uma alta de 21% na comparação com o ciclo passado. O crescimento na produção total é resultado do aumento de produtividade, que cresceu mais de 16%. Os goianos também aumentaram a área plantada em mais de 4%, passando para 6 milhões e meio de hectares. Goiás é um dos principais produtores de grãos do país, ocupando o quarto lugar no ranking nacional e respondendo por quase 10% de toda a produção nacional. Entre as culturas que se destacam estão a soja, que tem previsão de crescer quase 3% na próxima safra. Os números completos da produção goiana estão disponíveis no portal AgroLink. Rivas. Ótima notícia, portanto, vinda do estado de Goiás, e do centro-oeste vamos para o sul do Brasil. Isso porque o estado de Santa Catarina também se destacou na produção de grãos, em específico a cultura do feijão. Sobre os bons números do agro catarinense, eu converso agora com um analista de pesquisa em socioeconomia da empresa de pesquisa agropecuária e extensão rural de Santa Catarina, Haroldo Tavares Elias. A Epagre, Elias, apresentou um novo levantamento sobre a produção agropecuária. Eu gostaria de ver com o senhor quais foram os números destacados. Prognóstico inicial e agora, com as chuvas estão mais regulares, esperamos aí uma recuperação da safra. No caso do milho, por exemplo, nós perdemos aí cerca de 1 milhão de toneladas ano passado com a estiagem e o ataque de cigarrinha, né, de pragas. E agora esperamos aí com esse ano, a safra 21-22, uma recuperação da produção, né? Cerca de 1 milhão de toneladas, chegando aí 2,8 milhões de toneladas. Também milho silagem, que é bastante significativo, nós temos 220 mil hectares, e também uma recuperação dessa safra, cerca de mais de 30%. Então, chegamos a ter produtividade muito baixas, né, de milho silagem. E agora essa recuperação é importante para o setor leiteiro no estado. Assim como também a soja, né, tá ampliando a área de cultivo, assim como nos outros estados. Então, a safra é de recuperação e esperamos que continue o tempo assim e as chuvas regulares permitam uma colheita cheia, até porque o milho é muito importante para o estado, que importa normalmente 4 milhões de toneladas e agora em 2020 importou em mais de 5 milhões de toneladas. De outros estados e até de outros países. Sim, e dentre as diferentes culturas, quais delas tiveram maior destaque neste atual ciclo agrícola? O destaque das culturas, apesar da soja sempre estar aumentando a área de cultivo, né? Nós estamos passando agora a primeira safra, 700 mil hectares de área
cultivada com soja, o destaque de Santa Catarina é o milho, né? Tanto milho grão e milho para fins de silagens, que nós temos aí perto de 600 mil hectares, os dois. E a milho grão é importante pelo setor agroindustrial, né? Suínos e aves, e produção leiteira. Nós temos um déficit aí de 4,3 milhões de toneladas, normalmente importamos, trazendo de outros estados e de outros países, né? Em especial Argentina e Paraguai. Esse último ano foi necessário acima de 5 milhões de toneladas. Então, o destaque é o milho, milho grão, milho silagem, pela demanda da produção de suínos e aves e a produção leiteira. Lembrando sempre que Santa Catarina é o quarto maior produtor de leite, o primeiro produtor nacional de suínos e o segundo de aves. Agora, Elias, falando sobre as duas principais culturas brasileiras, a soja e o milho, o que a gente pode esperar destas produções em Santa Catarina? Em relação ao conjunto das duas commodities, milho e soja, Santa Catarina chega a 1,4 milhões de toneladas, né, milhão de toneladas, então não é tão significativo, representa aí 2, 3% em relação a toda a área cultivada no país. No entanto, no contexto, né, da cadeia produtiva de suínos e aves, o milho é muito importante, soja, né, a composição básica das rações, aí, mais de 90, 95% é composta milho e soja. Então, soja o estado até exporta, chegou a exportar 1,4 milhões de toneladas esse ano, produz 2,6, e milho é importador, né? Tem um déficit bastante significativo de milho. Mas no contexto da produção suínos e aves e produção leiteira, que Santa Catarina, com território de 1% do Brasil, é o quarto maior produtor de leite do Brasil. Então, nesse contexto, o milho e soja são importantes, tanto milho grão e milho silagem, né, que é feito o corte antes e é forrageira para alimentação bovina de leite. Ok? Nesse contexto da cadeia produtiva da suínos, aves e leite, é importante. Sim. E sobre o feijão, quais são as perspectivas para este ano? Quanto ao feijão, Santa Catarina, o sul do Brasil, produzia mais de 50% no passado e diminuiu muito, né? No Brasil todo vem diminuindo, perdendo espaço para a soja e para outras culturas. O feijão vem perdendo área de cultivo. Hoje Santa Catarina chegou a produzir 350 mil hectares na década de 90. Hoje está com um pouco mais de 50 mil hectares, mais para produção regional e alguma coisa para o centro-oeste que vai, né, feijão carioca, mas a produção é pequena. Paraná ainda, eu acho que é o maior produtor, mas o feijão, no contexto geral, ele vem perdendo espaço, bastante grande, né, e a cultura alimentar vem perdendo espaço para a soja, em especial para as oscilações climáticas, né, feijão é bastante sensível ao clima, e essa oscilação e também os preços, né? O preço no mercado também oscila muito. Ora o produtor está recebendo R$400 a saca e ora está 150, né? A soja, por exemplo, é um mercado muito mais estável, né? E mais também é disponível, indexado ao dólar em grande parte do tempo. A soja é muito mais atrativa, né? A soja é uma commodity de exportação. Esta entrevista com Haroldo Tavares Elias, analista de pesquisa em socioeconomia da EPAGRE, em Santa Catarina. Mais detalhes sobre o cenário agropecuário do estado podem ser conferidos lá no nosso site agrolink.com.br. Agora, meus caros, vamos seguir aqui na região sul do Brasil, isso porque um ciclone passou pela região e segue impactando em importantes regiões produtoras. Gabriel Luan Rodrigues, os detalhes da previsão do tempo para esta sexta-feira e também para o final de semana. Muito bom dia! Olá, Lucas! Muito bom dia! Bom dia para quem está no campo, para quem está na cidade. Bom, o ciclone que se formou ontem sobre o estado do Rio Grande do Sul continua provocando influências no tempo, especialmente no centro-sul do país. Essa influência agora é na forma de uma frente fria que avança rapidamente sobre Santa Catarina e Paraná, chegando nos estados de São Paulo, Minas Gerais e Mato Grosso do Sul ainda nesta sexta.
Durante o avanço dessa frente fria, ainda permanece o estado de atenção para tempo adverso, especialmente em Santa Catarina, Paraná e sul de São Paulo, onde as chuvas poderão ser na forma de fortes temporais, ocasionando eventuais transtornos. Os maiores volumes previstos para esta sexta poderão ocorrer no centro-oeste do Paraná, superando a marca dos 40 milímetros pontualmente. No interior de São Paulo, também temos previsão para bons acumulados, se aproximando dos 30 milímetros. No sábado, a frente fria avança de forma mais expressiva sobre Minas Gerais, levando chuvas volumosas para a capital do estado, e o índice que mede o potencial para queda de granizo apresenta valores significativos na região, bem como no estado do Rio de Janeiro. O cenário no domingo é bastante complexo, porque a frente fria avança de forma desorganizada pela costa do sudeste, causando instabilidades na Bahia e em Minas Gerais, sendo que essas instabilidades poderão ser intensas no leste do estado baiano. E no outro lado do país, no oeste do Mato Grosso do Sul, oeste de Paraná, oeste de Santa Catarina e no oeste e sul do Rio Grande do Sul, devido à grande quantidade de umidade e calor, as condições são favoráveis para a ocorrência de temporais. E no decorrer desses próximos dias, teremos tempo firme nesta sexta, ao norte de Minas Gerais, no sábado, em grande parte da região sul, no domingo, entre o leste de Santa Catarina e sul de São Paulo. Nos estados do centro-oeste e região norte, seguimos com o padrão de chuvas de verão, na forma de pancadas, especialmente no período da tarde, e que podem ser localmente fortes. Fico por aqui, Lucas, e para quem quiser mais informações e notícias sobre o tempo e clima, acessem agrolink.com.br/agrotempo. Volto contigo e desejo a todos um excelente final de semana. Tudo comigo, muito obrigado pelas informações, um ótimo final de semana para você também. Agora, vamos falar um pouco sobre política agrícola. Nesta semana, a ministra da Agricultura, Tereza Cristina, esteve presente em um congresso do setor pesqueiro no estado do Paraná. Durante o evento, Tereza Cristina destacou as ações para fortalecer a piscicultura brasileira. Mais detalhes a gente confere na reportagem de Sérgio Pastor. A ministra da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Tereza Cristina, participou da abertura do 3º Congresso Internacional de Pesca e Exposição Pesqueira, na quarta-feira, em Foz do Iguaçu, no Paraná. O evento é o maior da cadeia de pescados e vai até o dia 26 deste mês. A ministra destacou que o Ministério da Agricultura vem trabalhando em uma série de ações para fortalecer o setor de pesca e aquicultura, entre eles, facilitar o acesso a linhas de crédito rural. Ela também anunciou as negociações para a criação de tilápia no lago da usina hidrelétrica de Itaipu, que foi um dos temas tratados em reunião entre o presidente Jair Bolsonaro e o presidente do Paraguai, Mário Abdu Benítez. Um assunto de grande relevância e importância, não só para o Brasil, mas também para os produtores do Paraguai. Isso é desenvolvimento, isso é trabalho para os produtores. O Brasil vai fazer um seminário em fevereiro do ano que vem, juntamente com todos os interessados na piscicultura, na aquicultura do Paraguai, para que possamos fazer um grande entendimento sobre esse investimento que será importantíssimo para os dois países. Dados da Agência Nacional de Águas mostram que a capacidade de produção de peixe no reservatório da usina é de 400 mil toneladas por ano. Atualmente, o cultivo de tilápias em tanques no reservatório de Itaipu não é permitido pela legislação do Paraguai. O evento conta com a participação de 70 conferencistas nacionais e internacionais, além da apresentação de novos produtos e tecnologia para o setor. De Brasília, Sérgio Pastor. Muito obrigado pelas informações. E agora espaço para os indicadores agrícolas. O milho fecha a semana sendo negociado a R$ 87,00 em Erechim, no Rio Grande do Sul, R$ 84,00 em Cascavel, no Paraná, R$ 80,00 em Uberaba, Minas Gerais, em Rio Verde, Goiás, R$ 75,00, mesmo indicador em Rondonópolis, no estado do Mato Grosso. Com estas atualizações do mercado agrícola, nós vamos ficando por aqui. Uma ótima sexta-feira a todos, um excelente final de semana e na segunda-feira nós estamos de volta com mais informações do campo. Até lá!